Olá, tudo bem com você? Espero que sim. Eu sou o Fábio Costa e estamos iniciando mais uma edição do seu, do meu, do nosso, do vosso. Liga... <laughs> Ligados na TV, podcast do Observatório da TV, este nosso encontro semanal falando dessa nossa paixão. De vez em quando aparece alguém comentando num vídeo ou outro, a pessoa não é muito apaixonada, mas nós aqui que curtimos somos apaixonados pela televisão. Neste cenário novo é a primeira vez que ele vem, mas ao programa não. Está aqui comigo uma vez mais o Glauber Robert. Tudo bem, Glauber Robert? Oi, tudo bem? Tudo bem, como é que vai você? Tudo bem, gostei. Da casa nova. <laughs> linda, linda, linda. <laughs> Muito obrigado por você ter vindo. Você já veio semana passada, não é isso? Sim. Então, está vindo aqui de novo. É, e eu, eu quero dizer a vocês, antes de nós começarmos aqui o nosso Ligados na TV, que. Quem não for membro do canal, faça sua inscrição. Sejam membros. Aliás, quem não for inscrito, faça sua inscrição. Quem não for membro, torne-se membro, tá bom? É, comentem, não só no chat ao vivo, mas também na caixa que fica fixa, tá? Deixem o seu like, compartilhem o link do Ligados na TV com outras pessoas para elas acompanharem agora à noite, ou depois também, enfim, mas que outras pessoas cada vez mais conheçam o nosso trabalho com este podcast e o canal como um todo, né? Uh, Ative o sininho para receber né, as notificações dos nossos conteúdos e vamos em frente. Bem, uh, ah, claro. Antes que eu me esqueça, eu fui lembrado aqui pelo nosso Tiago Fischer, comandante em chefe. Aqui o negócio é o seguinte: é, além do Instagram Além do Twitter, além do Facebook, as redes sociais do Observatório da TV, eu convido-os também a seguirem o nosso TikTok, arroba da TV, nos prestigiarem também nesta rede social. Muito obrigado. Bom, hoje, dia 24 de junho de 2024, estamos começando. Uh, estamos começando, não. Estamos recebendo no catálogo do Play duas, por falta de uma, duas novelas do Benedito Rui Barbosa. Né? No projeto Originalidade, meu pedacinho de chão, de 2014, que tem só 96 capítulos, não é isso? 90 e tantos, não chega a 100, né? Isso. E no projeto Fragmentos, voltei para você com seis capítulos, né? Seis, enfim. Glauber. A nossa deixa antes de começarmos aqui, eu quero dizer para vocês que nós excepcionalmente não faremos interações com as mensagens ao vivo, tá? Mas nem por isso vocês deixem de mandar eventualmente superchats caso queiram. Né? Gostamos muito, obrigado. Uh, perguntas também, comentários, porque não podem comentar à vontade, porque ler nós leremos tudo. E periodicamente nós fazemos edições com perguntas e respostas. Então, coisas que vocês perguntarem, eu posso selecionar para depois, numa edição dessas, que em breve já virá outra, a gente atender, tá bom? Então uh, interajam, podem interagir. Só não vamos responder exatamente agora aqui, já ao vivo. Eu dizia. Uma novela no originalidade, uma novela no fragmentos, uma novela em remake 9 horas. Nossa Lua soberana aí. Sim. <laughs> o que você acha que a TV Globo, ainda num futuro próximo, pode, deve, enfim, refazer sem trocadilho, com Renan da obra do Benedito Rui Barbosa. Você acha que a sequência natural será seguida? Eu acho que sim. Eu acho que a tendência é ser seguida, mas na minha intenção como noveleiro, eu gostaria que tivéssemos alguma surpresa. Tipo, hum. é, um remake, talvez não às oito, mas em algum outro horário, né? Vou, é... A própria Voltei para Você poderia dar um remake. É... Vida Nova, né... É... Ou revisitar alguma, algum texto mais antigo dele, o próprio Imigrantes, né? Também eu acho que tá na hora da, da Globo refazer também. Eu acho que. Fazer fica... como o Pantanal, já que eles perderam a oportunidade da mesma forma de fazer Sim. os Imigrantes, né? É que Pantanal foi uma coisa mais marcante nesse uhum. sentido. Mas o Dias Gomes também tinha recusado fazer, naquele momento, os Imigrantes. Né? Isso foi um dos motivos para o Benedito querer sair da Globo também, uhum. né? Que ele já tinha apresentado Imigrantes, segundo ele conta, né? Ele fala que o Dias Gomes leu, avaliou e disse é uma ótima novela, mas no momento não precisamos dela. Não foi uma coisa pessoal, falou isso pra ele, como falou para vários outros, <laughs> enfim, né? Sim. E acabou que ele mudou de emissora e o Avancini e o Walter Clark também bancaram essa ideia, foi uma novela caríssima, né? Enfim. Uh, e no projeto Fragmentos, infelizmente voltei para você a mais uma delas, né? Temos dois anos de Fragmentos, tem muita coisa para vir pela frente ainda. Sim. E e tem novelas que as pessoas achavam que viriam no resgate, estão vindo no fragmentos e também tem o contrário, novelas que vêm no fragmentos e, e Aliás, novela que vem no resgate, novela que vem no fragmento e acaba vindo no, né? no resgate. As pessoas sim. achavam que viria no resgate. Você tem alguma curiosidade especial que a essa altura que a gente está aqui não deu para satisfazer, eu acredito, né? Mas você tem alguma curiosidade especial em torno de Voltei para Você, que é este resgate entre aspas, este resgate fragmentado? Olha, eu, eu gostaria muito de ver o porquê que ele tomou tantos litros de vodka. Eu, ah. eu, eu, gostaria de ter, eu, eu quero entender o porquê, pelo menos em seis capítulos, né? <laughs> eu, gostaria de, eu gostaria de entender, né? Porque. É, porque assim, o Voltei Pra Você é uma novela que. Assim, ele tomou tanta vodka, porque ele tinha uma novela que ele não queria escrever, né? na ocasião ali em 83 o que se falava se eu não estou equivocado era que o Benedito Rui Barbosa por incrível que isso possa parecer meus jovens o Benedito Rui Barbosa ia fazer uma novela das sete que ia ser a substituta de, de Guerra dos Sexos se eu não me engano era isso e aí Guerra dos Sexos tinha acabado de começar e tal então Transas e Caretas, naquele momento, ainda não era um plano. né? Chamaram Laura Lauro para fazer uma novela das sete, quando o Benedito teve que tapar um buraco como autor da novela das seis. A novela das seis, que não seria essa, seria uma novela escrita pelo Teixeira Filho. Uhum. Mas ele já estava com a saúde fragilizada, veio a morrer pouco tempo depois, ele morreu em 84. E, e o Benedito fala que Voltei para você é uma novela. Feita para um elenco que não era dele, ambientada num lugar que não era dele, é, e que ele fez só para ajudar o Teixeirinha, como ele chama. Ajudar no sentido de cobrir a vaga, porque o Teixeirinha ficou doente. Tá. Seria uma novela sobre os alemães, no sul do Brasil, eu acho. Ou lá em São João del Rei hum. mesmo, mas enfim. Ia ter a Araciba Labanian, ia, uma outra coisa. E aí o Benedito. Foi lá. Então ele escreveu essa novela meio. meio Uh... Toque de caixa. É, também, né? obrigado, né? Sim. A toque de caixa e obrigado. Voltei para você, foi levantada em menos de um mês. Né? Entre ele escrever, começar a gravar, botar no ar e tal, não uhum. sei o quê. Então ele falou: Olha, veja bem, eu vou partir de uma coisa fácil para mim, então, pra eu criar do dia para noite. Se o Pituca e o Serelep crescessem, hoje eles são adultos, etc e tal. Uhum. E acho que a coisa foi ficando meio difícil, porque ele não tinha um carinho maior, né, por aquela novela. Eu acho que a gente pode dizer assim, não foi uma coisa que ele acalentou, que ele cultivou, como Pantanal, né, como o Renascer, as histórias que ele quis contar do fundo da alma, né. Então eu acho que a vodka era para padecer descer realmente, Sim. né, aquela tarefa que ele se comprometeu a cumprir. Mas de qualquer maneira, vamos ver o resultado, porque Sim. tem gente que tem saudade, pedia para essa novela ser reprisada e tal e hum. assim, da mesma forma que hoje em dia a gente vê. Eu, eu dou sempre esse exemplo. Da mesma forma que a gente vê uma novela como A Lei do Amor, que foi toda problemática, foi muito problemática, teve muita mão mexendo, eu, eu gosto muito de A Lei do Amor. Eu sei que é uma novela problemática. Eu sei que não é a novela que os autores queriam fazer, principalmente. Tá? Não estou pichando Vincent, Adelaide, a gente sabe do negócio. Mas é uma novela problemática justamente porque os pais da criança não eram pais. Eles foram pais privados do convívio. Né? Então, assim. Eu acho que voltei para você uma novela que as pessoas assistiram na época, e que é uma novela, assim, que saibam ou não que era problemática, porque muitas pessoas não tinham esse tipo de noção na época. Não acompanhavam as revistas. É uma coisa muito de quem, né? Uhum. Então tem gente que tem saudade. Sim. Né? E agora vai poder ver, infelizmente, só seis, sete capítulos, enfim, quantos eles postam. Fora uhum. isso. É... Falando de projeto Fragmentos, a gente sempre fala quando você vem aqui, quando outros amigos vêm aqui também, mas voltei para você. É uma novela que você já acreditava que seria fragmentos, de acordo com as informações que você foi apurando ao longo do tempo, ou tinha esperança de resgate? Não, no começo, sim. No começo eu tinha esperança, <laughs> sim, mas. Mas aparecer com, é aparecer um, um é, fragmento? Com, é, com, com as informações que a gente vai adquirir no decorrer e a gente fala, hum... Aí vê, vê produções aproximadas, tipo, ah, olha ali, é, hum, essa produção antes vem em fragmentos. Então, tá, talvez uhum. essa outra venha também. Até, até mesmo, enfim, por, por essas questões, essas problemáticas, então, dá a entender que provavelmente ela entraria mesmo em fragmentos. Sim. É, é porque é... e também não tem regra, né? Porque pão, pão, beijo, beijo, tá inteira. Tanto é que foi reprisada no Viva, né? Eu Viva não reprisa o que não tá inteiro, né? Até agora. Gostaria que reprisasse. Uh, aí, voltei para você. Depois, Amor com Amor se Paga. Amor com Amor se Paga também tá inteira. Inclusive em reprise agora, Inclusive né? em reprise. As duas fazendo muito sucesso, né? Uh, fizeram muito sucesso na época. É, o, o Amor com Amor se Paga agora tá para mudar, né? Logo dois horários de uma vez. Amor com Amor se Paga... E também Locomotivas, né? Sim, em breve é juro. E aí, logo mais, eles vão dizer o que que vem. Mas não deve ser nada de grande surpresa. Assim, em Locomotivas, o que surpreendeu entrar no Fest foi que ela não tinha passado pelo Viva. Né? Mas hum. assim, pode não ter passado pelo Viva, mas tá no Globoplay. Né? Scravizaura também não passou pelo Viva. E tá no Fest. Na primeira vaga que abriu. Então, partindo desse princípio, sei lá, sete horas eles vão pôr o quê? Se for... Sete horas, não. Sete horas. <laughs> no lugar de locomotivas a gente falando aqui sem saber tá gente é, do que já tem no Globoplay? Play é, é porque é, é duro né porque é dos anos 70 né Eu chuto anjo mal sim e amor com amor se paga acabando no de 80 né eu chuto pão pão beijo. Be... <laughs> Vamos ver se confirma, né? Eu não me surpreenderia se sim a moça entrasse também agora. Ah, sim a moça. Eu não duvido. Sim a moça. A gente tá falando agora do, do Benedito também, não duvido que teremos aí... Não, gente, não é oficial, tá? Isso aqui é achômetro nosso. É, teremos a pessoa, o Lucélia no 70 e no, no 80, né? É, e então... no 90. E no 90 Globo já nem tanto, né? Mas enfim. <risos> é. <risos> Tem uma história que a Lucélia ia fazer felicidade, né? E, sim, não, acho que ela fazia Helena, né? Helena, sim. e aí a Maite acho que era a segunda opção, né? Uhum. E, porque a Lucera não, não deu jeito lá e tal. Enfim. É, era a segunda opção, não. Foi chamada depois, né? Enfim. E eu não sei se sim, a moça já no canal 80 agora, pelo motivo de que a outra ainda está passando, né? A de dois mil e tantos. Tudo bem que um canal não concorre com o outro exatamente, assim, então, mas enfim. Eu acho que talvez para a vaga de Fera Radical, que demora mais um tempo a ser aberta. Uhum. Mas de qualquer maneira, também nós vamos esbarrar no mesmo problema. A outra ou vai estar tá no ar ou vai ter acabado de acabar. Sim. Porque eu não, não lembro exatamente a data. Mas estar tá próximo, né? É. Sim, a moça começou em janeiro. Ela dura sete meses. Então ela vai acabar em agosto. Fera Radical vai acabar antes. Não. Fera Radical vai acabar por aí também, porque não tem sábado. Sim, a moça tem capítulo uhum. sábado, é a mesma. Enfim. E o que você? A gente sempre pergunta isso, gente, porque não há uma informação oficial sobre tudo que é fragmentos, nem da parte do GloboPlay, né? E entre nós que pesquisamos o assunto, enfim, existem discrepâncias, existem informações conflitantes, né? E por mais que se fale em redes sociais e coisas assim sobre aquilo que existe, aquilo que não existe, com fontes confiáveis até não estou dizendo que as pessoas são mentirosas. Mas 100% de certeza a gente realmente só tem quando a Globo disponibiliza e diz quantos. Por quê? Porque as fontes, às vezes, têm duas informações diferentes e nenhuma delas está mentindo. Sim. Né? Isso aconteceu recentemente com o caso de Sol de Verão, por exemplo. Sol de Verão falava que tinha sete capítulos. Teve não sei quem que falava que tinha nove capítulos. E aí eles botaram o quê? Oito. Sim. Né? Porque, fora a exceção de sempre, teve os da Morte do Jardel, com a homenagem e tal. Né? E um capítulo extra, né? Com a última semana também, compactada, né? Isso, é, a última semana, ou as duas últimas semanas, uhum. né? enfim, aquele capítulo extra que está incompleto, né? Que passa a abertura. Aí vem Estamos apresentando, voltamos a apresentar, quer dizer, né? Aquele capítulo bem esquisito. Sim. Que não, né? Falta uma parte, né? Nitidamente. E, além de tudo, montaram de algum jeito lá, assim, ah, bota a abertura e tal. E a abertura é do começo da novela. Naquele final da novela, eles escreveram o nome do Lauro. Sim. Então você vê que talvez seja uma edição feita para essa postagem agora. É? É, é, enfim. É, mas, dito isso, o que você acha que o Fragmentos ainda nos reserva, Glauber? seus palpites de fragmentos temos aí agora ainda Poxa 2024 vida. inteiro bom eu eu acho que vem é, uma rosa com amor hum. é, corrida do ouro a gente tem mais acho que mais qu quatro vagas né para esse ano né é, é, cinco, né? cinco julho, né? julho julho se se for sempre uma por mês né sim seis no caso então porque julho agosto setembro outubro novembro dezembro seis vagas Aposto em Marina, Marina. também já é, a é a terceira, né, que eu tô falando, deixa eu ver, três, ah, caramba, se, Marias. Sobrou, é, se sobrou alguma coisa de Três Marias, é, acho que olhar e os líderes do campo, não não, não tenho certeza se, se vem, se está em fragmentos, mas eu, eu acho que sim. E eu tô pensando na última, que é, Acho que é alguma da Janete Claire que falta, mas não tenho certeza. Alguma próxima depois de Fogo sobre Terra, acho que acho que acho que já tá, acho que é Pecado Capital, né? Bravo. Bravo, isso, bravo, pronto, bravo. bravo. Colocaria bravo, pronto. É. E é, vamos ver, vamos ver o que, que surpresas vêm por aí, né? É, eu acho que o fragmentos mais antigo é uma rosa com amor, né? Uma rosa com amor. Porque as outras novelas mais antigas do que ela vão ser resgate. Vão ser coragem, selva de pedra. Fora isso, anterior a 72, podemos esquecer fragorosamente. Né? <laughs> sempre, <vejo, risos> sempre vejo uma galera aí pedindo padre chião, ébrio, <laughs> cozinhado sobrado. É, a esperança né? é a última que morre. Mas assim, é, quando a gente. É porque assim, você tem quantos anos mesmo? 32? 32. 32, eu tenho 37. É, mas você é mais ou menos na mesma época e tal, e a gente pegava as revistas, e nas revistas dizia-se já antigamente com declarações do Mauro Alencar a respeito de novelas que não tinham. Uh, novelas não eram reprisadas, né? Porque tinha muita matéria sobre o vale a pena ver de novo, de vez em quando, assim eu me lembro muito de uma em 97, quando falava-se. Tinha uma foto gigante, era dois terços da página. E acho que pegava até mais um pouco da outra página, a página aberta assim, dupla. Uh, a Júlia Matos dançando no meio da boate lá em Dancing Days, quando ela volta. Sim. Com aquela roupa, acho que é vermelha e branca, né? <laughs> ela lá, sim e tal. E aí fala: vale a pena ver de novo, sim. Dancing Days vai substituir a viagem. No Vale a Pena Ver de Novo. E essa, essa, se eu não me engano, foi uma das matérias que falava que o Vale a Pena Ver de Novo nem sempre exibia novelas tão antigas, porque muitas não existiam mais. Não sei quê. Aí a direita assim, tinha um box, assim, como era o mundo em 1978. O presidente foi eleito João Figueiredo, que assumiu no ano seguinte. E a gente vai lendo esse tipo de coisa e acompanhamos que determinadas novelas tinham sido apagadas ou tinham sido perdidas ou tinham sido isso ou tinham sido aquilo e que isso explicava as reprises serem de novelas recentes porque era o acervo que tinha e ninguém, ninguém tinha problema de rever agora em 2024 eles reprisarem Pantanal entendeu porque uh, todo mundo adorava era hum. a volta daquela novela tal, porque você não tinha essa facilidade para ver qualquer Sim. hora né? não tinha Globoplay. Play não tinha DVD, vídeo cassete era uma uma casa desse tamanho aqui para guardar uma novela inteira com a qualidade que prestasse, né? Então era outra relação. E aí a gente começou a saber que determinadas novelas não existiam mais. Falado por alguém confiável como o Mauro Alencar. Uhum. Olha, gente, os ossos do Barão. Lamento muito que essa novela não possa. Ele gosta muito dos ossos do Barão, né? Eu lembro de aspas do Mauro falando em jornal, em revista, novelas como Os Ossos do Barão e O Rebu não serão reprisadas, porque elas não existem mais, tal, não sei o quê. E ele vivia lá dentro, ele trabalhava lá, ele sabia. Então a gente começou a juntar os pedaços dessa história, né? Os fragmentos Sim. dessa <laughs> história. Ai. Mas, me diga você, eu pergunto a você, <laughs> é... Já que nós falamos de Benedito Rui Barbosa em fragmentos, em originalidade e no ar também. Do, do que você consegue acompanhar de, dentro dos seus compromissos e tudo mais? O que, que você tem achado de renascer, agora que ela já passou da metade? Eu gosto, eu acho que é uma, uma boa produção. É, às vezes acontece alguma coisa. É, aliás, não acontece alguma coisa, mas são poucos capítulos que fica assim. <laughs> Mas eu tenho visto que ele tem é, o Bruno Luperi tem mexido bastante em relação à versão original, ele tem atualizado bastante. Sim. Principalmente agora, com a, a, com a edição um pouco mais ágil, tem colocado tramas novas também, que não tinham em 93, né? Então, é, pelo assim, o, o que eu consigo ver, eu tenho gostado bastante. Sim. Não tenho acompanhado a cedo por causa de compromissos e estudos, enfim. Mas o, o, quando eu sento, paro para assistir eu gosto. Não. Entendi. não não é aquela coisa maçante. Eu sei que tem horas que. Tipo, se eu ficar, acho que uma semana sem ligar a TV e eu ligar na, na próxima semana, às vezes vai acontecer isso. Só que tem uns capítulos sim, outros não. Acontece. Uhum. É, mas novela é isso, né? Novela, você. A novela, ela ela é feita de reiteração, né? E essa coisa de querer fazer novela como se fosse uma série é muito complicado. Porque a novela, ela prende você pelo desenrolar da história, mas cada capítulo não pode ser uma coisa que você parece que acabou de correr uma maratona. Né? A, a, a dramaticidade da, da, da novela, a emoção da novela, ela é diferente. Né? A série, a gente maratona hoje por ter a possibilidade de fazer isso, mas a série, ela é feita para nós apreciarmos episódio a episódio. Ah, e por mais que a novela seja feita de pequenas unidades os capítulos e, de, e os capítulos de pequenas unidades que são os blocos você tem uma dose diária da emoção porém com uma história que engloba tudo aquilo a série ela é semanal vamos dizer assim e ela tem outra estrutura narrativa é diferente então, as pessoas falam, ah, mas eu, eu prefiro séries, porque as novelas, não sei o quê. Isso é uma coisa que hoje mesmo de manhã eu falei. <laughs> Olha, eu gosto de série. Uhum. Eu também gosto muito de novela. Eu gosto muito mais de novela, inclusive. A novela, ela me engana seis meses. <laughs> A série me engana seis anos. <laughs> Ou mais, tá aí o Gui, Grey's Anatomy, entendeu? A Grey's Anatomy teve gente que já nasceu e já morreu essa série não acabou, bicho. É puxado isso. Entendeu? Aí o pessoal fala, ah, mas o Encanto não perde. Perde. Como não? Perde. <laughs> Se uma novela perde por mais de 7, 8 meses, como é que uma série de 20 anos não perde? Uhum. É difícil não perder. Pode até acontecer. Mas é, é uma coisa complicada, né? Porque a novela não muda o elenco a cada 20, 30 capítulos, não entra toda uma gente nova e os outros vão embora. Assim é fácil, né? e as séries são escritas por 20 camaradas e as novelas por mais colaboradores que tenham costumam ser o quê seis sete oito pouca gente né só que é fiel aquele grupo né durante Sim. seis meses né exatamente a novela é uma coisa que é tão incomparável em vários sentidos e você vê as pessoas falando muito da série para desmerecer a novela uhum. né? mas é tudo enganação gente é tudo ficção é tudo as portas são de papelão entendeu A parede de balança eu, a fazenda dos Zé Inocentes não é na Bahia, essas coisas. Mas o, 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 o encanto da novela ele é diferente. E eu acho que a gente precisa respeitar. Né? A gente precisa ver que cada gênero tem o seu valor. Não é que a série é melhor que a novela, é melhor. eu gosto mais de novela. Nem por isso eu vou falar que as séries são todas uma porcaria. Uhum. Tá? Sim. Agora. É, você falou que renascer tem te agradado, e é legal ver como eles estão atualizando, né? Isso, é, a incluindo história. elementos novos, Sim. enfim, é uma coisa que, ao mesmo tempo, tem um progressismo, mas não só progressismo, né? A maneira de contar até porque ela vai ter menos capítulos que a primeira, então uhum. isso ajuda, né? Sim. Mas não é só simplesmente comprimir a história. Então, isso realmente é importante. E o Bruno está escolado depois de Pantanal, né? que ele até mexeu menos do que poderia. Sim. Né? Agora, o que, que você não está assistindo e você gostaria de poder assistir, mas a sua vida não te deixa? Rapaz, eu acho que eu, eu, se eu pudesse acompanhar com mais afinco, eu poderia ver o rancho, no Rancho Fundo. No Rancho Fundo. Ah, uma ou outra vez eu dou uma espiada também, eu gosto também, mas eu gostaria de acompanhar muito mais do que eu gostaria. Tudo bem, eu sei que eu poderia chegar em casa, ver depois no Globoplay, etc., mas eu tenho as minhas novelinhas que eu tenho acompanhado que estão no Globoplay, então pretendo não abandonar elas agora, então ela vai entrar um dia na minha fila e eu vou acompanhar ela depois. No rancho fundo. É. Você gosta de ir no rancho fundo. Uma hora ou outra assim que eu vou mudando de canal ali, dou uma paradinha. Quando eu estou em casa, não tenho compromisso, eu dou uma paradinha. Eu gosto de assistir também. Gosto muito da André, da André Beltrão. Entendi, entendi. E você e você acha que do Rancho Fundo se aproveita muito de Mar do Sertão tanto quanto parecia pelas primeiras notícias etc. Você assistiu Mar do Sertão? Você gostou de Mar do Sertão? Assisti muito mais Mar do Sertão do que agora no Rancho Fundo. Eu, ela ainda acompanhei muito mais na, na época. Uhum. Consegui acompanhar. Olha, te, tem Eu acho que assim, é, alguns desses capítulos que eu assisti agora de no Rancho Fundo tem, tem referências à novela. Não não é uma como fala? Uma extensão da, da Mar do Sertão. Sim, vai, vai, não é uma é, sequência. É, é. Bebe ali um pouquinho tipo, a Deodora mostra o filho dela. Ela, ela olha a foto do Tertulinho lá. A gente sabe que ele tá na, na novela da Sete, mas assim, ela olha a foto dele, então. A gente, a gente vai saber que ele tava é. na novela anterior. É, que ele morreu. Que ele, ele morreu e que ele... tudo mais. É, a gente vê alguns personagens também, mas assim. Dá pra passar, exemplo, se a pessoa não assistiu é, Mar do Sertão, vai ver esses personagens que eram de lá. Quem não assistiu vai conseguir entender de boa. Uhum. Eu cons Consegue, porque já tá situado nesse universo atual, né? Do, do No Rancho Fundo. né? Sim. Então pa não, parece tipo, ah, eles não, é, não vieram de lá. Tem, tem, tem esse clima, mas, mas a gente sabe que eles vieram da, da, uhum. da outra cidade. Não trama. parece que não é, parece, é. eles não ficam reféns dessa condição Sim. de virem da outra é, novela. E não fica referenciando toda hora, ah, vim de lá, não sei de onde, da onde, da, da outra cidade, uhum. da novela. É, até o prefeito, parece que é um Sim. prefeito dessa novela, dessa cidade, Sim. né? O, delega, o, o do... É, o, de, o, o próprio delegado. Ele já tá. Ele namora a, a personagem da. É, a Celeste. É, é, é a, tia a Tia Salete. Mar é. A Mariana. Qual o nome? Mariana da, Lima. É. Isso, Mariana Lima. É, namora a Tia Salete. A Tia Salete, isso, não. E ela e... tem um passado com o Vespertino, né? Só, só que parece que ele já tá dentro daquele universo. Não, Sim, não referencia em nada. Porque a Tia Salete não era. Então eles estão ali ligados Sim. com ela. Né? É, eu acho que houve uma. Eu sei que a gente falou aqui no próprio podcast com umas. Ah, putz, podia não ser assim, né? E tal. Houve, houve uma certa reserva, uhum. né? Devemos reconhecer, inclusive. Sim. Mas, minha, do Fábio, enfim. Mas eu gosto mais de ir No Rancho Fundo do que gostava de Mar do Sertão. Eu acho que eu posso dizer isso. Eu não gostava muito de Mar do Sertão. Mas eu acho que esse. esse essa coisa que você está falando foi muito também pelas notícias que foram divulgadas Sim, também foi então, feito de uma forma que você é, se você não gosta de marco Sertão, é. você não decepcionou quem gosta mas agradou quem por acaso não gostasse porque Sim. não é uma novela refém né? uhum. claro e família é tudo glauber você não tem você não sente falta de ver família é tudo glauber esse <laughs> é <só> o <laughs> passo essa é um é passo, desculpa. Ah, mas a Daphne que tá uma graça. Não, ela tá maravilhosa. Tá é muito sim. boa. Nossa. Não, o núcleo, assim, bom, Guto é legal, é, mas assim, poxa. E agora tô... tem a Sabrina Petralha, Maia. É, agora, agora. Agora o Brasil Toma, vai pra frente. Agora... Será que vai ter chip de novo? <laughs> ah, não tem o Pitombo, né? Porque esses chips aí, atuais, assim, não, não vejo a galera comentando, não. Eu, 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 olha, eu eu não estou sabendo ainda direito a, a fundo, aqui na altura da nossa do nosso encontro aqui, compreende? Mas hoje eu estou muito Cláudio Correia e Castro. Eu quero <laughs> falar e eu falo, compreende? Compreende. É... Ah, se Thaís não tivesse perdido aquele exame de admissão para o cara Meladutra, o dono do mundo, Globoplay, vejam. É... Mas o seu Vicente, seu Vicente e Dona Almerinda, que a Beatriz Lira, maravilhosa. É... É... No início, a Maia vai ter uma faísca com o tom, que é tirar o tom da produtora, isso e se aquilo. Isso pode gerar um novo interesse romântico para o tom. Uhum. E aí a Vênus vai ficar meio torta nisso aí, né? Só que eu li, eu li que ele vai ter um aneurisma, né? Ah, tudo bem, não tem problema. Ficam duas apaixonadas sim. pelo menino do aneurisma. Não tem problema. Vê que ele vai ter, né? Para não falar que eu não desgosto totalmente da novela, eu gosto do Casal Maradona e Britney. <risos> <risos> pra não falar que eu não. Que eu não ah, mas desgosto, eu, né? eu gosto muito da Ramille. Gosto muito da Ramille. Ah, a Andrômeda tá maravilhosa, sim. É, isso isso, isso de verdade, isso tem que reconhecer também gosto que muito ela do tá Gabriel muito. O Gabriel Godoy também, esse Chicão. Gosto muito. O Guto, muito bom, que é o Daniel Rangel. É que, Até assim, o Thiago é... Martins. Tá... Thiago Martins, tá, sim, tá, claro. tá muito bom. É que é uma novela. É que assim, o Tiago Martins, ele é o pegador. Mas ele não é o Zé Maier. Ele tem um componente de humor, de atrapalhação, que é, é legal ter ele esse já personagem. Já Zé né? Já foi o Zé Maier, né? é, Zé Amor, Maier né? jovem. É. Exatamente. Não é no <laughs> look. Eu, o louco. E acho que o Tiago Martins está bem. Então. Eu, eu gosto. Mas o que falta nessa novela, eu acho, e não é, não é exatamente. Eu não sei se dá pra gente dizer que é um defeito isso. É que nós estamos tão acostumados nos últimos tempos, não digo que na própria novela das sete, mas em novela de um modo geral. E acabou de passar vai na fé também, né? É, eu acho que nós estamos acostumados, eu não sei se você vai concordar comigo. Que as novelas hoje em dia elas não estavam parecendo coisas ficcionais na sua linguagem, na sua maneira de fazer e tal. E aí tem umas novelas hoje em dia botando mais o pé na ilusão, na fantasia, na brincadeira. E isso para alguns espectadores pode soar um pouco estranho. Não digo para defender se é ruim ou se é bom, senão, mas é uma característica. Você concorda com uhum. isso ou não? Concordo, concordo. É, realmente, acho que mudou. É, não vou falar tecnicamente, mas eu acho que a estrutura da novela mudou, é, a maneira, a, o de modo fazer, de contar também. Né? É. O modo de contar. Eu acho que tá, Tem coisas mais simplificadas para um público que tivesse reclamando de velocidade, umas coisas assim, né? Sim. Fuzue é, sofreu muito querendo ser uma comédia que o pessoal não aceitou. Lamento muito por esse projeto do Fuzue não ter dado certo como poderia. Me animei muito com essa novela. Não acho uma grande porcaria. Como eu vejo, às vezes, o povo maldado demais. Vi coisas bastante mais discutíveis do que Fuzue, mas enfim. É... O próprio Renascer é uma novela que você, por mais que ela seja, vamos dizer, progressista, seja sendo modernizada, hum você não esquece que aquilo é uma novela, né? Ah, no Rancho Fundo nem se fala, aquilo é super idealizado, super, né? Tem, tem muita gente até que critica, fala que o nordestino não é sujo, não vive cheio de fuligem, e é verdade isso. Só que aquilo é uma ficção, né? Tudo bem que aquilo fixa na cabeça de muita gente um Nordeste que não corresponde à realidade. Nós entendemos esse ponto, vocês Sim. nordestinos que criticam, é legítimo isso, mas não quero tomar aqui como se diz, o lugar de fala, né? Porque eu não sou nordestino, sou uhum. filho de Uma, mas eu mesmo não sou. E mas o eu acho que é assim, é uma ilusão, né? Ninguém vive como na Disney, mas estão aí os filmes, os desenhos, as séries, as coisas, né? Então assim, eu acho que é uma licença que eles fazem de uma cidade totalmente ficcional, idealizada, fantasiosa, que é no Nordeste, como poderia não ser? Né? Enfim, Agora, é... voltando a esse ponto do Benedito Rui Barbosa, eu vou falar o que eu perguntei para você. Muito bem. No, no... Na cronologia da obra do Benedito Rui Barbosa, eu acho que o próximo remake, sem errar, seria O Rei do Gado. Uhum. Mas Renascer, embora a audiência seja bastante boa. Eu não sinto renascer tão apaixonadamente apaixonada do público como foi Pantanal. Embora repercuta, as pessoas falam, comentam, eu, eu tomo condução, eu escuto as pessoas falando no metrô, mas se você viu o pai da buba, a mãe da buba, e não sei o quê, mas a dona patroa, a turma comenta, toma, fala. novela das oito é a novela das oito. Mas eu acho que o próximo remake, seja ele qual for, e eu já direi qual eu gostaria que fosse feito. Mas eu acho que eles tinham que esperar. E eu reconheço isso também. Você deve se lembrar disso. Não, não sei se por estar no dia, mas por assistir, que eu sei que você assiste. Vocês que nos acompanham aqui devem lembrar que eu, Fábio Costa, falei quando o Pantanal foi começar. Que não tinha nenhum problema em ser dois anos depois de. Quando renascer ia começar, que não tinha nenhum problema em ser dois anos depois de Pantanal. Lembram disso? Talvez haja algum. Uhum. Talvez tivesse sido melhor esperar pelo menos mais uma novela. Pantanal começar agora. Pantanal! Renascer, renascer começar. Não que elas sejam iguais, mas é uma questão de paralelismo. De paralelogramo. O, mas que remete. É o... não, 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 impossível não remeter. Impossível. É, remete. Eu acho que se fosse aquela distância saudável de três anos, como Ou tinha. Até um pouco mais, né? né? Laços de família, mulheres apaixonadas, página da vida, viver a vida. Né? Eu acho que talvez ajudasse. Então eu acho que se a questão era colocar um remake em 2024, poderia ter sido já o próprio Vale Tudo, que tanto falam. Né? Ou outra novela qualquer. Não tenho absolutamente nada contra remake, todo mundo sabe disso. Mas é, eu acho que poderiam ter esperado, assim, quanto O tá, é, meu pai. Renascer, começar agora, quando vai começar a mania de você. É, algo assim. Você também acha, Sim, ou não? Sim, mas confunde um pouquinho. Você está tá trocando os nomes assim, dá é, <laughs> é, tá confundir é, mesmo. Mas é porque eu quero pegar de uma para outra e aí eu inverto. Mas, assim, eu acho que um pouco da. Não vou dizer rejeição, que é um pouco demais. Não tem rejeição, que a novela aí tá dando quase 30 pontos toda noite. Não tem nada de rejeição. E ela não ia dar 40 se fosse amada. Também tem isso. Hoje em dia nada está dando 40, nem jogo da seleção. Aí, então, você eu acho que se tivesse esperado mais um pouco, essa mesmíssima novela que está sendo feita poderia dar um pouco mais certo de mexer com as massas. Olha, eu acho sim, porque assim a gente veio de um, um, outra novela rural, né? Que foi Te Terra e Paixão então acho que deveria ter dado um respiro porque renascer também tem uma pegada rural então é, poderia ter sido até que paixão o mania de você é próxima e aí sim renascer não que isso seja é, pode ser um dos problemas que está acontecendo agora não é, ela tem como você falou ela tem audiência tem sucesso só que ela não ela não é tão comentada assim ela é comentada mas acho que não tipo o que a emissora esperava, né? O dobro, talvez. Tipo, é. aque, a, aquele boom que foi Pantanal, né? Falava-se de Pantanal do encontro até o Jornal da Globo. É. E renascer, assim, a gente não vê acontecendo isso. É. Nem nos programas da casa. Assim, é uma ou outra vez que. Você vê um ator participando de algum programa. É. O na Ibope casa. é muito bom da novela. Sim. A novela tem um Ibope muito bom. Ela não é um fracasso, mas ela. Só que acho que em repercussão. É, ela, ela foi menos adorada pelo Sim. público assim em relação a Pantanal, que é o nosso parâmetro imediato. Uhum. Né? Isso, isso realmente. Eu gosto muito de Renascer. É, e eu, eu assim, eu acabei de falar para vocês que eu reconheço que deveria, é, que fui contra. Quem dizia que a novela tinha que ter esperado mais para entrar no ar. Reconheço que quem disse isso talvez tivesse razão no começo desse ano de 2024. O final do ano passado, ainda, quando falaram, né? bateram o martelo e tal. Tudo bem. Mas eu não tenho nenhum problema com o Marcos Palmeira. <laughs> talvez amanhã ou depois eu diga, ah, gente, eu acho que eu vou concordar com vocês, viu? Não deveria ter sido o Marcos Palmeira. Isso é impossível? Não. Mas eu não tenho nada contra o Marcos Palmeira. Eu acho que pegam um, o Marcos Palmeira para Cristo, sabe? Porque dois anos depois, sendo essa mesma novela, aí é outro ator, aí é a mesma novela. Você pega no pé da trama da novela e ser outro ator vai mudar a sua percepção? Vai. Podia Sim. ser qualquer outro. E se bombar, ele vai estar em Vale Tudo também. Se ah, bombar, não duvido. Daqui, daqui a pouquinho ele está em vale não Tudo. Não duvido. Um Não, Não duvidamos. <laughs> Fábio Assunção vai fazer a garota do momento. Sim. Então, né? Garota do momento é triste, não? Garota do momento, ainda mais por uma novela que se passa em 1950 e todos, né? Garota do momento é de danar, né? Mas eu, eu espero que eles mudem o nome, né? Já mudaram, é Mas garota já... do momento. Eles... Por favor, mudem de novo, gente. Tava tão bom o nome tutti Frutti, que acho que a Sim. autora que deu, né? E aí não, garota do momento. Pelo amor de Deus. No, nosso nome somos o, o próprio som da palavra. Eu acho que é uma coisa diferente, mas é uma coisa gostosa de se falar. Daqui a, a pouco crud. vai chamar todas as garotas em mim, né? <laughs> É, já, teve. Puta, já teve. Já mas, teve né? Já teve, mas até aí o tema da usurpadora virou tema lá de desejo proibido. Sim. Foi pensando em me guardar e querendo, não querer. Né? Não sendo um garoto topíssimo, tudo bem, né? Top, topíssima é de matar Ai. também, não. Quem deu esse nome, Jesus? Me diga que não foi você, Cristiane Friedman. Por favor, Clarita. É, <laughs> mas o. No, mas o, o. Eu acho que o, o que a Globo podia fazer pelo Benedito Rui Barbosa, na próxima novela, que não precisa ser em 2026, Globo, valeu! É, é. Fazer terra nostra, pular o rei do gado. O rei do gado é muito forte na cabeça da gente, mais do que renascer, até, eu diria. Sim. Né? É, eu assisti Renascer da outra vez, eu era criança, tá, uma novela que marcou, eu lembro, todo mundo gostava, enfim. Mas O Rei do Gado, eu acho que é, é lembrada com mais carinho, por, não sei se por mais gente, mas de outra forma. Vocês estão entendendo o que eu quero dizer? Não sei se sim. Mas enfim, eu acho que eles poderiam, num primeiro momento, pular O Rei do Gado, porque precisa desse autor que faz novela do interiorzão do Brasil, que não tem outro, no momento, não tem outro. Poderiam dar uma novela para o Bruno Luperi fazer inédita, poderiam dar uma novela para o Maurício Giboski fazer, como ele já quis fazer o Trembão, dos cantores sertanejos, própria coisa de palma, né? Propria de palma, né? poderia sair, poderia fazer é pra, uma série a, até de coisas. Mas dar um tempinho para ele respirar não pra tem fazer um tempinho para ele respirar de remake. É. É. E aí eles fazerem terra nostra, mas terra nostra não é exatamente um remake da novela que agora foi lançada na originalidade de, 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 de maio, né? Uhum. Maio. Maio né? Sim maio maio, maio. É, mas para que fosse a novela que se queria fazer e não deu para fazer naquele momento porque ela teria três fases a história da Juliana e do Matheus seria só a primeira delas isso era divulgado fartamente na imprensa, etc etc mas aí a dona Marluce se empolgou e mandou o Benedito fazer um ano de novela com o que ele planejou para contar só três meses E aí deu no que deu. É? A novela é uma grande porcaria? De forma alguma. É linda a novela. Sim. Sabe? Eu, eu, eu não entendo as pessoas reclamarem de certas novelas. Ai, porque não acontece nada. Ai, porque não sei o que. Terra Nossa tão bonita, tão bem feita e tal. Uma direção brilhante do Jaime Monjardim. E... Sabe? Novela. Tudo bem, gente. Sabe? Tem quem assista 850 capítulos da Poliana, Terra Nossa é 25% disso? Entendeu? Então eu acho que Terra Nostra devia ser feita da forma como foi pensada. Aí valeria a pena. Um remake dela igualzinha foi, da, eu já acho que é furada. A não ser que aí nós temos uma alternativa, né? A não ser que esse remake da Terra Nostra, apenas a história do Mateus e da Juliana, durasse no máximo 100 capítulos. Sim. Que aí não tem como ser a novela das nove, porque a novela das nove começou a se pagar em 100 capítulos. Então tem que ser novela das onze, novela das seis, eu sei lá. Mas enfim. Agora, a pergunta capciosa para a qual todo noveleiro tem a sua resposta. Algumas podem coincidir, outras não, mas enfim, <laughs> uma pergunta capciosa. Perguntei para você dos fragmentos, seus palpites e tal. Agora eu te pergunto: Vale tudo? Vem aí. Sim. Falamos de Benedito Rui Barbosa. Aí, Fábio, vamos fazer Vale Tudo, depois vai ter uma novela da Glória Pérez e depois vamos fazer outro remake. Que remake, Glauber? Eu acho que já vai vir aí alguma do Manuel. Vai é vir mesmo? alguma do Manuel Carlos. Você acha? Ah, que? Eu acho. Por Amor? Laços de Rapaz, José eu, eu acho que é Por Amor. Por Amor é a novela... Mais eu forte acho, do Manuel sim. Carlos, de Nove Horas, eu acho, por amor. Por mim, eu gostaria que, que fosse baila comigo. Baila comigo. Eu claro. acho que merece bem ela merece ser revisitada. Tudo bem, a gente gosta daquela Helena da, da Lilian e tudo mais, mas eu acho que a história merece ser revisitada. É uma sim. história boa. Sim. E, dá para ser recontado. É, e contando com gente entrando antes, né? Aquele núcleo do Jonas Melo. Dando mais espaço para personagem da Dona Joana me dá um suquinho, Sim. uma ficha telefônica. <laughs> Acertar, né? O, é. o que ficou ali a parar as arestas, né? Um suco de sanduíche, que... uma ficha <laughs> telefônica, por favor. De verdade, uma outra que, que ocorreu aqui também, eu acho que também daria um super remake. Eu acho que valeria bastante sol de verão. Sol de Verão? Eu acho que valeria bastante também. O Emanuel do Vale, um abraço para ele, deve achar também. Um, eu acho que uma, vai ser uma dessas três. Mas eu acho que o pessoal ainda vai dar preferência por amor. Mas se fosse eu, Glauber, gostaria que fosse ou Sol de Verão ou Bela Comigo. Não, eu acho que por amor ou laços de família. Pelo menos a primeira de uma leva de remakes do Manuel Sim. Carlos vai ser essas. Uma dessas, eu acho. Porque. Já que também tá mais fresco na memória da galera. Como é. fala, mais. Pega mais na emoção da, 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 do pessoal, né? É, por amor. E eu acho que eles vão querer fazer uma novela como por amor que não fique tão fincada na imagem da Regina Duarte. Uhum. Sim, eu acho que eles vão querer, eles vão querer fazer uma uma novela por amor que você possa criar uma nova geração, uma nova memória, tipo assim, ah é, não quero mais aquela versão com a Regina Duarte. A é que vai valer agora vai ser essa. Você acha que pode chegar. Não que seja a... essa a minha opinião, é. tá, gente? Eu adoro a novela com a Regina Duarte. Você Ux. acha que essas continuações que eles estão querendo fazer, você acha que vai abranger outros horários também? Sete Eu e nove? Espero que não. <laughs> Você acha que, por exemplo, pode ocorrer uma continuação de por amor, tipo, a história do Marcelinho? Deixa Me livre guarde. Já pensou? Mar não Mar precisa disso, gente. O que a gente gosta é fazer de novo e pichar oito meses enquanto ela está sendo feita de novo. Não é continuidade. Continuidade saber... é para filme. Você gostaria de saber como está o Marcelinho depois De maneira de 30 nenhuma. Anos, Marcelinho quase, não devia de nem foi... existir. Aquele. <laughs> Que mané Marcelinho. Mulheres apaixonadas. Marcelinho ver, só não... o carioca. que é isso? Você não quer ver como que ficou o menino Lucas da batata frita? De forma de... alguma. Quase 20 tô anos. Tô tendo que cortar a batata frita também. Olha <laughs> o tamanho da estrutura aqui, não. Sou muito <laughs> Batata frita, eu tô cortando, não. Mas vê uma batata frita. Os dilemas não, do menino não, da batata frita. A sequência. <laughs> sequência só se fossem histórias que... Que, que. É o que você falou do no rancho fundo. Não são sequências, são novas histórias que aproveitam elementos. Sim. Essas novelas do Manuel Carro são perfeitas para isso. Porque você pode relacionar numa mesma novela é, enredos, núcleos de duas, três. Sim. Pega uma principal e tal. Porque, assim, tem histórias que são diretamente ligadas àquela determinada Helena. Então você não pode deslocar de novela. Mas os vizinhos dela nos prédios da vida aí, pode ser em qualquer uma das novelas que está tudo certo, entendeu? Então, assim, eu acho que você pode fazer de novo uma salada do Manuel Carlos, aproveitando os mesmos elementos, porque eles são todos ali de um mesmo ambiente, sem que prejudique o todo. Claro que você não vai fazer a Eduarda ser filha da Vera Fischer e, para salvar o Marcelinho, ela vai ter outro filho, porque o Marcelinho tem leucemia. Sim. Ou a Eduarda. E a Branca é tia da Capitu. Você não vai ficar fazendo essas coisas. <laughs> entendeu? Isso aí eu acho que não. Mas estou dizendo: os núcleos propriamente, da maneira como eles existiam. Então, uma, uma, uma determinada personagem, sei lá, o Marcos Caruso, Carlão, pai da Dores, Mulheres Apaixonadas. Ele era contador. Ele podia ser o contador da clínica de esteticista da Helena, em Laços de Família. Sim. Ou o, o Pedro, cuidado um Aras, que o dono é o Tarcísio Meira, de Páginas da Vida. Coisas assim. Sim. Eu falei de Laços de Família, certo? Falei, Falou? Né? Lá, então sim. tá certo, né? <laughs> Gente. Estamos encerrando o nosso Ligados na TV deste dia 24 de junho de 2024. Muito obrigado a todos vocês que estiveram conosco hoje. Quem vai ver gravado posteriormente também, tá bom? Muito obrigado, Glauber. Que agradeço. sua presença, muito obrigado, muito obrigado. Agradeço, muito de nada, muito de nada. E não, você, pessoas que são apaixonadas pelo negócio, que sabem o que falam, tem um, etc. Abrilhantam a nossa, oh, a nossa transmissão aqui, como que não? Honra, tá bom? É... <laughs> não, mas eu acho que é sempre bom a gente conversar sobre um assunto que as pessoas vão entender e quem gosta do assunto eu acho que uhum. rende mais, né? Eu acho Maravilha. que fica, fica mais gostoso de conversar. Isso, não sem dúvida. É porque hate nós já temos muitos por aí nas redes sociais afora, né? Os noveleiros. Então não vamos trazer aqui quem reiteia as nossas queridas novelas, não é mesmo? Ligados na TV, semana que vem está de volta. Um abraço para você, obrigado pela sua audiência. Siga o TikTok, arroba observatório da TV. Um abraço, tchau.